Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é Gudu. E no vídeo de hoje vou mostrar para vocês mais um vídeo de Terra Rising Online, galera. Isso mesmo, level 65. E agora, o que que eu faço, né, galera? Bom, vocês estão vendo ali meu level aqui em cima, né? Aqui também tem uma imagem bem bacana. Vocês podem guardar na lembrança. Deixa eu desabilitar aqui com o Ctrl Z. Olha que maravilha, hein, galera? Estou aqui na cidade de Arcrax, né? Vou colocar aqui em primeira pessoa. Olha que maravilha, hein? Muito foda essa cidade. No alto de uma montanha. Mas bom, não é isso que eu queria falar, certo? Vamos lá. Estou aqui com meu level 65. E agora, o que que eu faço? O Terra acabou para mim, não tem mais o que fazer. Bom, eu vou tentar enumerar aqui alguma coisa, né? É, mas o resumo dessa obra toda é o seguinte: cheguei level 65, e aí? Cara, PVP e missão diária, não tem mais o que fazer, né? E craft itens. Bom, vamos lá começar por partes. Esse é o resumo. O vídeo poderá demorar mais tempo, né, do que o convencional, mas eu tentarei, né, discernir. Bom, coisas que você não precisa se preocupar com os itens até o level 60, pois no level 60 vai habilitar aqui na lateral Vanguard Request. Agora você pode clicar exatamente que tudo que no começo eu ficava, porra, como é que habilita essa porcaria desse negócio, cara? Bom, habilitou no level 60. Ele deu missões automáticas, né? Você vai apertar o log de quests ali, que é a letra L de laranja ou de lata. E ele aqui embaixo ele começou a habilitar as missões da Vanguard. É, todo começou em Velika, se eu não me engano. E eu sou muito fã de fazer missão, né? Então, vai se resumir agora no level 65 em fazer missão e fazer as BG ou fazer as instâncias encontrando o grupo por aqui. Isso é bem bacana. Desde os 60 até os 65, você pode dar um find group, né? Ou encontrar grupo, buscar grupo pela ordem ou pelo recomendado aqui, ó. Por exemplo, tem uma aqui que é bem recomendada, que é grupo de 5x, de 5, né? 5x5. Além, é claro, de fazer as missões do Kuma e da BG, né, que também ganha prêmio aqui. Nossa, além de você fazer ganhar o prêmio do login diário em Velika no NPC lá, que eu não me lembro o nome agora. Deixa eu ver aqui, ó. Tem um NPC aqui em Velika que fica, cadê? Que fica aqui nesse perto do Guild Manager, se eu não me engano. Não, não é no Guild Manager. É perto aqui do Valkyon Federation Headquarters. Mas é só depois que você faz a missão que habilita a missão diária, então não tá nem mostrando ali. Eu achei meio bizarro isso, né? Que é o Take the Candy and Run, né? Que é você fazer a Akuma Cillian. E a Charger Throughout the Cannonballs, né? Que é fazer a BG lá, invasão de castelo e tudo mais, né? Que é a Battleground, certo? Tem essas duas aí. Então, se resume a isso, né? Você chega no level 60 e fica fazendo as missões aqui, além de ter no log de missões. Porém, tem algumas missões aqui que é matar bicho, tem toda hora, você não para de fazer, você fica matando bicho o dia inteiro se você quiser, entendeu? Mas isso fica meio um saco, que nem eu falei, o Terra diz que começa o jogo quando você chega no level 65. Então, se você tá vendo esse vídeo antes, eu vou comentar aqui de Belicarium, Killing Spree também, como que você consegue obter, e a reputação da Vanguard Instância e quais itens você pode comprar com Vanguard Reputation, certo? Vocês podem ver que meus itens aqui, eles foram todos do jogo, eu não comprei nenhum. Foram todas missões que me deram, entendeu? Foi tudo recompensa ou rewards, né? Lembrando que eu posso né, encantar até o mais 9 e eu não consigo deixar ele masterworkerizado. Para deixar ele masterworkerizado, ou né, colocar masterwork, tem que. Eu vi alguns vídeos lá, você tem que comprar uns scroll ou dropar os scroll ou conseguir os scroll do masterwork em missões. É, mas aqui eu acho que nenhuma missão mais vai dar o Masterwork. Ele vai dar só Tier 5, vai dar Feedstock da Tier 5 pela Vanguard. E da Tier 6 eu acho que não dá, a não ser que você faça algumas missões do Daily Diary lá. Mas tem missões que não valem a pena também, entendeu? Então Feedstock de Tier 6 é bem difícil de dropar, galera. É, você vai ter que pegar esses Vanguard e vai ter que trocar no NPC, certo? Bom, uma coisa que eu tinha muito no começo era a dúvida de como conseguir Belicarium, Tell me a né, que é tale. uma moeda de troca aqui para você comprar scroll de itens melhores, e também de como conseguir o Killing Spree, né, que é um outro Every tipo de author moeda também has his own trocável. truth. Isso eu achei um pouco interessante no Terra,
né? Você tem essas moedas de troca que são fáceis de serem conseguidas. Eu já adiantei vários designers aqui que é para fazer craft de itens e descobri que eu tenho que ser artesão em Weapon e ser artesão em Armor Smith e Weapon Smith, né? Como você não tem mais nada para fazer no 65, a não ser fazer missão, então, como eu falei, vai se resumir aí Por atrás de falar em Bellicarion, Hearthfire, que é PVP mesmo, é onde você consegue Bellicarion. Você vai apertar o Alt ou S, que vai vir nesse martelinho aqui que você já deve ter feito, né? Você vai entrar em alguma de 65 aqui, né? Você pode clicar aqui nessa do 60. Todos esses daqui dão prêmios de Bellicarion e Killing Spree. A Akuma Cillian é mais voltada ao prêmio de Killing Spree, certo? E a Corsair Stronghold, que é a invasão de castelo, é mais voltado a Bellicarion, ou seja, dá um prêmio maior em Bellicarion, certo? A Freywind Canyon, eu ainda não fui, certo? Eu ainda não participei, então eu não sei como é que funciona. O The Champions aqui eu também não sei qual que é a premiação. Mas provavelmente um é mais voltado para Bellicarion e o outro é mais voltado para Killing Spree. Mas não se preocupe. E de novo, no level 31, 41, 51 e 61 habilita. Só que a partir dos 60, se eu não me engano, você pode vir e ganha a Daily Quest, certo? Só que ela não aparece no mapa, que nem vocês perceberam aqui. As quests diárias aparecem com essa exclamação. É uma exclamação isso daqui? Acho que uma interrogação. Não, é uma exclamação. Ele não aparece no mapa, né? Que tem Velika aqui. Ele não apareceu no mapa para fazer o Daily Quest do Kumas e do Stronghold, certo? Então eu fiquei meio preocupado, né? Mas como eu já fiz ontem, eu posso dizer a certeza para vocês que sim, vai aparecer aqui mais ou menos a exclamação depois que você fizer quando tiver no level 65, certo? Tentem fazer no 60 também, se você chegar no 60, entrar no Candy lá para ganhar o Bellicar e tal. Mas você pode fazer o PVP uma vez por mês, mesmo perdendo e tal, só para por diversão e para você já ir se acostumando, né? Outra coisa, dentro da Akuma Cillian, é melhor você seguir o que o time faz. Fique junto com o time, né? Que é o buscar o Candy, não pegue o diamante. Você tem que abrir os três diamantes para depois tentar enganar lá os bebês gigantes e alguém vai carregar. Não pegue se você for noob, se você não conhece. Aprenda isso, não pegue, a menos que você tenha feito os itens fodões, certo? Na Stronghold, siga lá, foque um dos portões, invada e fique pivetizando perto do e próximo do portão. Então siga o que pelo mapa aonde a massa tá indo. Então se não sabe jogar, não sabe fazer, cara, segue junto com a massa, segue junto com a galera que você vai se dar bom, vai se dar bem, tá? Tipo formigueiro, entendeu? Todos contra uma pessoa só, certo? Guild Vault, eu não sei como é que faz pra Guild Vault, mas parece que tem que habilitar e tem que abrir, mas eu não me recordo. Parece que tem que vir aqui no Guild aqui, aí Guild on Server, e você clicar aqui, acho que em Prize, alguma coisa assim, eu não vou me lembrar, galera. Então eu não sei fazer a Guild Vault, infelizmente eu vou ter que aprender, né? Mas é mais uma coisa para você fazer aí quando chegar no level 65, certo? Sobre craft, não se preocupe, que nem eu falei pra vocês, não se preocupe que nem o que que eu fiz. Eu fui tentar upar a alquimia, porque na alquimia eu precisava de um óleo, né? Vou até mostrar aqui pra vocês, eu preciso desse Rigidica Oil. Só que para fazer essa porcaria desse óleo, eu preciso de outros materiais. Eu preciso lá de Idyllic Lyath, né? Que eu vou mostrar aqui pra vocês, deixa eu achar só um banqueiro. Então, itens que vocês têm que coletar desde que você seja I wish noob I could ou travel with se you. você chegou. São esses quatro itens essenciais: Idyllic Lyath, God Tears, que você consegue nele minerando, ou seja, é no minério que no mapinha aqui, vocês estão vendo esse radar aqui, ele aparece uma bolinha amarela e duas outras bolinhas enquanto os cor aqui. Que nem vocês estão vendo que aqui tem um foguinho, né, no mapa. Geralmente, quando você tem mineral perto, eles aparecem numa cor diferenciada. Para você pegar planta, ele aparece em verde. Para você pegar essência, né, ou cristal, você precisa ser no azulzinho. E o ouro, né, ou o minério, é amarelinho aqui no mapa, certo? Também, como eu sou arqueiro, né, eu vou precisar de Zauahyder, que é um tipo de material, tipo um tipo de couro, certo? Que é para fazer material em couro, né? Tá ali, ó, Leatherwork. Então, o que que eu precisei? Até para upar o crafting para artesão, né? Todos eles, o alquimia, eu vou precisar de artesão, o weapon
e armor, certo? O que o único que eu não vou, que eu não, desculpa, se eu não vi utilidade aqui ainda, é para upar seria o ET Chang, ou ET Xing, né? Aportuguesado, certo? Que é você upar isso daqui. Eu não vi motivos para upar o ET Xing, eu ainda não sei a vantagem. Algumas pessoas dizem que é muito vantajoso porque você faz aqui macarabióleo que você pode vender, né, que é usado para fazer arma master, né, mas eu acho que ninguém vai ter arma master, eu acho que é bobeira também fazer isso também eu vou explicar daqui a pouquinho. E outra coisa também são os scrolls, né, avançado aqui, que eu acho que eu não peguei nenhum, mas é que eles você consegue colocar um buff na, né, aqui ó, você coloca mais a taxa de crítico, se aumenta para 9. Aqui você coloca a recuperação da vida em 208. Tipo, você encanta uma armadura ou uma arma, né? Ou uma peça do teu negócio, que nem esse daqui serve para luva, no caso. Esse daqui serve para bota, né? Footwear. Digamos assim, são scrolls de encantamento para peças da sua roupa, né? O Etixing serve para isso. É útil, é bom. Cara, vai te dar um trabalho dos infernos, entendeu? Você fazer isso, mas você faz se você quiser. A única coisa bacana que eu tinha achado nesse Xing aqui era. Deixa eu ver aqui. Essa daqui é de missão para encantar arma. Era nada, na verdade. Tinha, só que no, na alquimia, né? Que eram os scrolls que aumentava a recuperação do Gatorade. O Gatorade é isso daqui de cima. Também vocês vão ver que o meu tá em 1000, porque eu coleto demais, eu fico fazendo pote para evoluir. E agora eu vou ter que evoluir a Weapon Crafting para Artisan, né? Isso é bem importante. Se você quiser fazer craft, senão você vai ficar sofrendo para coletar dinheiro, porque é muito caro. Eu preciso fazer depois Puri Galvosilex, então já comprei as Puri Light e Science, que é muito caro, e Galvosilex. Só que eu resolvi fazer por Galvosilex, porque eu preciso de 650 de alquimia para fazer aquele óleo de Ragídica, né? Que é para fazer a parte do meu set. Que eu quero construir meus itens. Você não vai achar pessoas vendendo, porque todo item de craft, por exemplo, aqui eu vou começar com o Backslash Bow, que eu comprei ali o molde, o design dele eu comprei por Belicario, Killing Spree, né? O Remending Ring, se não me engano, é por Killing Spree, o Backslash Bow é por Belicario. Que nem eu falei, e eu preciso de Puri Globus Silex. Só que para conseguir essa Puri Globus Silex, eu preciso ser Artisan. Se eu não me engano, o designer dela, né, precisa de Artisan in Armor. Se eu não me engano, eu não vou lembrar de cabeça. A cidade, para você se teletransportar aqui para Highgate Watch, né, quando eu liberar no 60. Você vai para o Vanguard Quest, né? Isso é uma coisa bem bacana que vocês precisam saber também. Desculpa se eu mudei de assunto de repentinamente. Para mudar, você usa aqui o teleporte, né? Você usa aqui o teleporte e você vai parar aqui. Geralmente tem, ó, Savage Ridge, Spring Valley, Savage Ridge, Kumazillion. Então tem aqui o um nome do mapa aqui, ó, quando você vai usar o Find Group no na Vanguard Request. Né? Aqui a maioria é tudo grupal mesmo, você vai ficar fazendo DG, cara, até enjoar, certo? Outra coisa também que tem como recompensa em algumas DG, aqui não tá mostrando agora, mas aqui no Battleground, deixa eu ver se ele mostra, também não vai mostrar. É que eu encontrei já hoje, eu fui dar um Find Group e ele dava como recompensa essas caixinhas aqui, ó, Vanguard Glyph Crates, que é para você fazer upar o glifo, ou seja, você também pode comprar esses glifos aqui, ou evoluir, porque aqui o meu eu já evoluí, né? Eu já evoluí esse glifo e esse glifo aqui, se eu não me engano. E o custo de ponto deles, na verdade, só diminui um. Então você pode buffar ou usar mais glifos, certo? Então é para isso que você vai ficar fazendo DG também, para você ganhar essa caixinha aqui como recompensa. Se eu não me engano, acho que ganha isso toda. Além de você ganhar créditos, que são créditos da Vanguarda. E tier de feedstock, quando você clica aqui, você também ganha uma caixinha, né, que é o Vanguard Glyph Crate, né, ou caixa da Vanguarda de glifos. Esses glifos servem para você estar melhorando e economizando pontos toda vez, né, que você faz isso. Deixa eu ir aqui também, porque além de você fazer isso, toda vez que você junta
Essas missões, toda vez que você fica fazendo DG, você vai enjoar de fazer DG, porque realmente o jogo agora só se resume a isso, para mim, PVP, fazer DG, que seriam, digamos, as missões. Deixa eu só vir aqui no rapazinho aqui, da Hive Watch. Tem esses caras aqui, ó, que eles trocam por Vanguard, né? Então aqui tem um You're a cristal, gutsy tipo, one. ah, agora eu tenho cristal, tenho recompensa, o que que eu vou comprar? Eu não recomendo vocês comprarem muito esses cristais da Vanguard aqui, porque eles são dropáveis, certo? Pelo menos os que eu achei mais, você vai ficar juntando, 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 vai chegar uma hora que você vai não vai se segurar, certo? Aqui também tem Something I can help with. Be careful algumas out coisas, que there. nem o Idonel Belt, que eu achei bem interessante, porque ele incrementa mais defesa, né? O Endurance ali. Cada ponto de Endurance em defesa, acho que dá 500 a mais na defesa, então é bem, bem interessante. Outros itens, como esse broche aqui também, ele incrementa meu crítico em mais 2. Isso eu achei bem bacana, mas tem uma missão que eu vou pegar um broche que incrementa o crítico mais 1. Então vocês podem vir aqui e trocar por esses broches ou por esses prêmios aqui a sua moeda, né, que é o Vanguard Credits, né, ou Initiative Credits. Também tem aqui as Ambit, que geralmente são armas de PvE, Player versus Environment. Environment são monstros. Eu não recomendo muito, mas se você precisar dessa arma para fazer uma outra arma de Tier 6 ou de Tier 7, eu não sei se existe Tier 7 ou vai vir, você vem aqui, encontra no NPC e compra pelos créditos. Ah, mas é muito caro, Gudu. Porra, tá caro pra caramba, e agora? O que eu faço? Bom, você junta os créditos, como é que você vai fazer pra crédito? Você fica aí fazendo as missões, vai enjoar, certo? E outra coisa também é o Superior Glyph. Porém, você escolhe qual glifo você quer upar, ou seja, é diferente das caixas que vem nas missões de Vanguard, né, que são essas Vanguard Requests, que eu falei, dropa uma caixa para todo mundo dentro da DG. Você não escolhe o prêmio que vem aqui na recompensa. Porém, com o passar do tempo, você vem aqui, opa, cliquei no cara errado, What brings aqui, ó. you here? Você vem aqui, Superior Art Glyph Token. Eu poderia comprar mais um, mas eu não vou comprar agora para mostrar para vocês. Quando você clica aqui nesse Art Glyph, você vai clicar no glifo e instantaneamente ele abre todos os glifos disponíveis avançado para upar. Por exemplo, vou pegar um glifo aqui, vou mostrar para vocês aqui quando tem aqui uma segunda opção, né? Por exemplo, lá tem para vender aqui, ó, Persisting Arrow Volley. O que que ele faz? Se eu pegar esse daqui, ele vai custar apenas 2 pontos, galera. Então, para mim compensa eu colocar aqui. E eu vou economizar 2 pontos, como tá ali, ó. Ele tá custando agora pontos 3. E ele, se eu comprar ele vai dar mais 40% de chance e vai diminuir o custo de pontos. Esse daqui, o que que ele faz? Speed Engage Stunning Trap. Ou seja, vai aumentar para 50%, só que o ponto continua 4. Esse daqui, o que que ele faz? Ele vai deixar o Speed Casting em 40%. Só que esse Speed Casting aqui, ou esses glyphs, só vai funcionar depois que eu usar a habilidade. Ou seja, não se iludam tanto em querer colocar aqui. Vou colocar aqui para reduzir a velocidade do Speedcaster. Não. Você primeiro vai ter que usar essa habilidade e você vai ter 10 segundos apenas depois que você usa esse Arrow Volley para ativar esse glifo aqui. E ele não diminui por ponto de custo. Mas é útil porque o arqueiro demora demais para carregar magia, então eu coloquei aqui porque eu recomendo também, certo? Então é isso. Tem alguns aqui que você vai ter que sim. Você não vai tirar todos os glifos na caixa e às vezes. Eu já tirei glifo repetido, como esse daqui, ó. Eu tirei 3 naquela caixinha. Eu fiquei muito, muito bravo, assim. Então eles não têm mais aumento, certo? Vocês podem ver aqui, ó, o Energic Tenace, eu peguei um glifo dele e o ponto custo era 4 e agora tá 3, ó. Por quê? Porque eu já ganhei ele numa caixinha, certo? Então você pode resolver comprar o glifo, né, ali trocando o advantage, você vê os glifos que você não tem ainda, certo? E tendo chance de dropar eles também fazendo DG. Eu recomendo que vocês ficam fazendo DG, DG, DG até o saco cair, explodir ou ficar. E depois vocês vão vendo aqui qual glifo vocês precisam ativar, né? Se você já pegou todos e tal, então você não vai precisar comprar mais nenhum. Mas é meio que na sorte, é bem fácil, é bem rápido. Acho que umas 15 Vanguard Mission você já pode estar habilitando, né, para melhorar. Então é só vocês irem passando e vendo qual que evolui. Ó, porque, né, eu preciso evoluir o Energy Breaking Waiting Bow. Por quê? Porque ele diminui um ponto do custo. Ou seja, em vez de 4 aqui, ele vai ser só 3. Eu vou ter pontos de glifo disponível para colocar
em outras que eu acho que talvez compensaria. Que nem, não compensa evoluir todos, evoluir só aqueles que você usa ou vai usar. Que nem aqui, eu uso mais Radiant Arrow, então talvez eu vou ver se tem algum glifo para evoluir, ó, para eliminar o movimento e ganhar um ponto de glifo. Eu estou usando ela, então eu preciso comprar ela ou ter sorte para dropar ela nas box. Certo? Então de glifo acho que era isso, de Vanguard Nichols acho que era isso também. Outras coisas aonde você pode dropar os cristalzinhos, que são esses cristais aqui, ó. Podem ver que eu tenho aqui alguns cristais, né? Esses cristais verdes chamados de Zerk, né? Eles são para colocar em acessório do level 60 mais. O acessório ele ganha na missão de Vanguard, e também você pode trocar o acessório comprando ali no Belicario ou aqui no Vanguard Initial. E também tem um site aqui que eu não sei se eu vou conseguir abrir para vocês, mas se você colocar o nome do item, você consegue ver. O nome lá é Terra Itens 65, se eu não me engano. Deixa eu ver se eu consigo abrir o site e já mostro para vocês rapidão, galera. Beleza? Vamos ver aqui, ó. Vamos ver, acho que é essa tela aqui, ó. Deixa eu ver se tá na tela aqui certinho. Beleza, tá na tela. Então, esse terratoday.com, eu talvez deixe o link aqui, mostra qual que são os anéis ou o set de joias de player versus monstro, que é o PvE, e do PvP. O que que eu recomendei e o que que mais me impactou? Foi o de Critical, galera. Exatamente, o de Critical. Aqui diz que para obter o Necklace é o colar, você compra por Belicario no mercado. Belicario custa 40 mil Belicarios. O que que eu recomendo para o meu arqueiro? Eu recomendo colocar em Critical, certo? Você pode ver que o status aqui nesse site, né, eu vou deixar até a imagem meio pausada. E outros os outros anéis e os brincos você coloca em Alliance Vault, em Vault of Alias. Eu não sei participar do Alliance Vault. Se alguém tiver um tutorial em português ou um guia de como entrar na Vault, tipo, ah, Gudu, 11 horas, você tem que ir naquele NPC, você tem que clicar aqui ali, porque eu não entendi. Eu tô tentando procurar como é que faz para ir na Guild Vault, mas eu não consegui, galera. Certo? Para o vídeo não ficar muito grande, você vai ter que fazer isso. Você vai ter que descobrir como é que entra na Guild Vault. Se você tiver como explicar para mim tintim por tintim, porque eu não entendi, ou alguém falando, nem que seja em inglês, falando, ó, você pega level 65. Agora você clica, que nem eu falei para vocês. Agora você clica aqui em Guild, vem aqui em Guild or Server, clica aqui em Prize. Eu não sei para que que serve, que nem eu falei, eu não sei, né? Aí depois que você veio aqui, você clica aqui em qualquer outro, aqui em Aliens. Aí aqui em Aliens você vai clicar em outra coisa. Aí você tem que ir lá no NPC do Guild Vault, e que tem aqui na cidade também, se eu não me engano, o NPC do Guild Vault, ou é só em Velika, que nem eu falei pra vocês. Eu não lembro. Essa parte ainda eu tenho que descobrir como é que faz. Então é mais uma coisa para você fazer no level 65. Se você já sabe, se você é fodão aí ou tiver um vídeo, coloca aí para mim nos comentários, por gentileza. Deixa eu ver aqui o que que tem aqui. Story, especialista, Store. Deixa eu ver o que que esse cara vende. E você vai vendo o que que os Never caras vendem stop aqui, ó, por dinheiro exploring. também. Aqui tem um negócio nada a ver. Eu comprei um teleporte pro Hightwall Tech, porque eu não sabia como é que vinha parar nessa cidade. Eu achei muito muito complicado. E o mapa das diária aqui é em Arx Umbra, né? Não tem como vocês virem por teleporte aqui em Valorion. Eu tentei usar de Alimantea para Valorion, de Velika para cá, eu não encontrei. Ou seja, em Highwatch, Highwatch não tem também nada. Isso é bem estranho, certo? Eu posso ir até no teletransporte aqui, ou no portal, né? Eu não achei um lugar para chegar até aqui. Não achei. E para vir na Guild Vault, pelo que eu entendi, você tem que vir. Deixa eu ver. Alliance Hall Teleport. Deixa eu ver o que é isso aqui. Eu não sei. Então é Free Trades House, Union House, Iron Order House. Recrutador da Aliança. Eu acho que How isso can I daqui help só you? dá para usar quando você. Talvez seja aqui o Guild Vault, mas que eu falei pra vocês. Eu não sei. Geralmente, teleporte nas cidades, eles têm esse símbolo. Deixa eu mostrar no mapa para vocês aqui. Eles têm esse símbolo aqui, ó, que é um redemoinho azul, certo? Aqui, ó, Aliança. Talvez seja Another aqui, ó, day, mas eu another não, youngster. ó, assim, você não provém acesso a Keep este it up. vault.
Ou seja, eu não posso usar, porque eu não. O Vault This isn't Keeper my first também. rodeo, you Ou seja, eu não sei, porque eu não tenho acesso. Mas seria o teletransporte para participar das missões do Vault e conseguir dropar os anéis dos bichos, dos monstros ali. Certo? Não tem como você ir para outra cidade daqui. Ou seja, você não consegue ir para Velika, você tem que comprar teletransporte para cá. Eu recomendo que vocês comprem. Ou você vem aqui, que nem eu falei, pelo Va Vanguard Request. Se tiver alguma missão aqui perto, você dá um teleporte e você vai parar em Spring Valley. Onde é que fica Spring Valley? Spring Valley fica aqui, ó. Você chegando em Spring Valley, lá vai ter um teletransporte, você se teletransporta de Spring Valley para Hagtwatch. Em Spring Valley também tem um mercador que troca o Vanguard Initial, um mercador de Vanguard. Ou seja, acho que se não me engano, em todas as cidades aqui, até em Salvage Reach. Se não me engano, acho que tem. Não, em Salvage Reach não tem mercador. Em Exprima também não tem mercador. Então, em Axe Umbral também não tem mercador para as cidades principais são Spring Valley e Hagwatch. Ou Ragwatch, eu não sei como é que faz a pronúncia certa, eu sou muito ruim em inglês, galera. Para se teletransportar para alguma dessas cidades ou algum desses locais, você usa o teleporte aqui. Né? Eu recomendo aqui Axe Umbral, dá para coletar muito material lá, é praticamente free loot materials gathering, ou seja, é muito bacana, você consegue fazer de tudo. Você vai ficar fazendo isso, né? E acho que no 65 o que eu tinha para passar para vocês é isso, é PVP, deixar a artisan, o craft de vocês, porque você não consegue comprar outras armas. E tem um problema, né? Se você for aqui no Trade Broker, vocês vão ver que é muito We'll caro. speak of this Deixa eu again. colocar aqui lead. Deixa eu ver se eu escrevi certo. Eu nunca lembro, cara. Leaf. Vamos ver se pega por Leaf. Leaf. E onde é que consegue os materiais mais Return to fácil, Bruno? me with a Cara, good que nem eu story. falei para vocês, não consegue material fácil. Entendeu? Vocês têm que sofrer para fazer a bagulha. Que nem a Puri Globus Ilex. Vou colocar aqui a Puri Globo. Deixa eu ver se encontra aqui, ó. Não é Globo. Eu tenho esse problema. É Globo. É Goblo. Não tem isso daqui. É Goblo. Eu sempre confundo. É Goblo, não é Globo. Poderia ser, né? Um trava-língua infernal. Então, para você comprar a Puri Globo Goblo. Goblo Silex. Ela custa muito, cara. E como que você vai fazer para juntar essa grana aqui, cara? Uma DG você compra uma pedra, entendeu? Ou seja, uma DG aonde? Na Vanguard aqui, ó. Se você clicar aqui, ó, os caras cobram 54 de ouro. Aí você vai ver aqui, ó, qual que é o prêmio, né, da Vanguard. Deixa eu só, vou ter que fechar essa janela. Porque ela sobrepõe a outra, ó. É uma dessa você compra uma Goblo Silex, entendeu? Puri, né, ó. Porque é o prêmio que ele dá, ó. Então você tem que fazer. Ah, mas você tem que fazer 600? Sim, vai ter que fazer 600. Ou você vai lá perder teu tempo coletando, porque que nem. Outra coisa interessante que eu descobri. Para mim conseguir essa Idyllic Leaf, ao invés de comprar, que nem o óleo, Read any good o books lately? Rigidica óleo ali, It was né? nothing. Se você for comprar, você vai gastar muito. Cara, você vai gastar muito mesmo. Deixa eu até colocar aqui, ó. Rigica. Aqui, ó, Rigica Oil. Olha o preço disso, cara. Ah, mas para mim é fácil, Dudu. Eu tenho 200k de ouro. Cara, beleza, eu tenho acho que 15 guardado no meu banco ali. Mas mesmo assim, cara, eu preciso de 900 desse. Se você colocar que o preço médio dele tá 17k, né? Então, eu já fiz um cálculo, eu vou gastar 46k. 46k de ouro, ou 46kk, eu não sei como é que pronuncia isso, mas eu vou gastar 46k de ouro. Ah, mas é só você ficar fazendo PVP todo dia que ganha ourinho lá. Cara, putz, pra mim juntar 46 mil, eu vou ter que entrar 480 vezes, se eu não me engano, em PVP. E se eu ficar com. Cara, coletar a cada 30 vem o Idyllic Leaf. Que na verdade. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Tá? Idyllic, deixa eu ver se tem aqui. Idyllic. Cara, eu acho que é esse. Leaf. Vamos ver se acha. Nem assim achou. Porra, cara, tá difícil de descobrir o material para fazer o óleo. E como eu não tenho óleo, não vou conseguir achar o material aqui.
Mas eu sei que todos os materiais é caro, pessoal. Good Infelizmente, timing on your custam part. muito dinheiro. A pleasant conversation. Oh, eu não lembro o nome disso aqui. Ah, é Leaf, cara. Com F novo, porra. Tell me É, more. esse Leaf também, ele é muito caro. Porque, como eu falei, a cada... Aqui, ó, finalmente. É, você vai precisar de 900 dele. Mas olha o preço, cara, do negócio. Entendeu? É 22 mil. Tipo, custa muito, cara. Por que que os caras colocaram essa porcaria ali? Aqui tem um cara vendendo por 17.500 dele. Ah, mas você vai ficar lá, Gudu, coletando, coletando, coletando. Cara, eu já fiz um cálculo For e a the cada Federation. 15, só que ficou assim proporcional, né, na verdade. Olha o tanto que eu coletei I'll lend em you 2 some of dias, my cara. books. Eu coletei isso daqui em 2 dias de liquid lixo, 117. Por quê? É, eu fiquei coletando lá e a cada 15, essa é a média de cada 15, porém, a cada 30 plantinhas, a cada 30 gatorings, ou seja, você clica o F, chegou, digamos assim, esse banqueiro é uma planta, você chegou do lado da planta, apertou o F, ele vai coletar. Eu precisei coletar 30 para ganhar 10, entendeu? Ou seja, só que depois, tipo, no 31, quer dizer, na verdade foi 27, eu coletei 27, né? Tipo, eu fui contando assim, em quantos mata eu preciso ir para dropar o Idyllic Leaf, que ele tem uma taxa de 25% quando você está fazendo o gatoring, que é a coleta, certo? Então eu fiquei coletando que nem um maluco. E em todas as plantas. Aqui em Arx Umbra é muito bom, porque, cara, tem uma planta do lado da outra. Você acha locais lá que tem, tipo, uma planta aqui onde está o banqueiro e aqui onde está esse cara. Aí você olha no mapa ali, né, no radar, que está em verdinho, de repente outra planta está aqui e outra planta está aqui do lado. Então, cara, você acha, tipo, 20 coletas de planta muito rápido. Então, você achou essas 20 e provavelmente dentro dessas 20 plantas que você tem que coletar, o que que vai acontecer? Você vai pegar ali mais ou menos de 6 a 10, entendeu? Por cada vez. Ou seja, se eu fazer um cálculo aqui um pouco rápido, deixa eu ver aqui que cena aqui tá, beleza. Se eu fizer um cálculo aqui rápido, né? Em vez de fazer 450 para juntar o ouro, que nem eu falei para vocês, vocês vão ficar fazendo DG, DG, DG até o saco encher. Depois vocês vão querer ficar fazendo quest diária até enjoar também. Então tem uma gama de coisa para fazer no 65 que é bem encheção de linguiça. O que que vocês vão fazer? Eu calculei ali que mais ou menos a cada 25 coletas você dropa mais ou menos 6, né? Uma média de 6, ou uma média que nem ontem eu fiz 8 de média. Então, eu consigo uma média de 8 de Lickleaf, certo? Só que também você vai ter que minerar para coletar o outro, para fazer o óleo de Artisan. Por que que eu vou ter que coletar? Porque eu descobri. Oh, caramba, deixa eu voltar aqui. Eu descobri que para fazer o outro craft, né, que é a da Armor aqui, que nem, cadê? Armor. Eu não sabia. Ah, não, a Armor vai. Aqui, ó. Ostacta Oil. Cara, eu preciso de 400 desse Ostacta Oil. Só que para fazer 400 eu preciso de 1.200 Gold Teeth, que são Tell essas me a pedrinhas tale. que dropam somente minerando, quando o rapaz pega a picareta, sabe? O teu personagem pega a picareta. Você precisa de Tell me how to 1.200. help. Então Do I realmente talk too tudo vai much? demorar. Até você pode intercalar isso daqui, ó. Gold Teeth é Ostraca Oil, certo? Puri Globo Essência para fazer a essência para fazer a arma. Isso daqui é para fazer a armadura, isso daqui é para fazer a arma. Isso daqui é para fazer a armadura também. Então você precisa de dois itens para fazer a arma. E de dois itens para isso daqui dropa. Usar o Zauahyder, cara, dropa muito em qualquer monstro. Então usar o Zauahyder é o de menos. Eu preciso, acho que, de 800 Zauahyder para transformar em Liter Zauahyder ou Puri Zauahyder. Mas eu preciso de Artisan em Weeple para transformar isso daqui. Precisa de 650. Como que eu vou upar para 650? Eu não sei. Eu vou fazer a alquimia ali agora como teste, né? Porque eu preciso ter a alquimia 650 para fazer o óleo do Rígica. Só que para upar do 500 até 650, eu não sei como é que funciona. Se dá para upar de boas com ou se upa de 150 em 150, eu não sei como é que funciona aqui, tá? Eu vou descobrir agora porque eu catei um monte de Fine Pika Fauber e vou upar com pote de um em um mesmo, whatever, né? E eles gastam esses pontos aqui, ou seja, cada uma vai gastar 15 pontos. Então eu vou ter que fazer 150 potes, ou, né, 150 vezes aqui de Railing Potion, certo? Porque para upar aqui até 650, porque eu não achei outro scroll, a não ser o scroll que vai até 650, que provavelmente 650 mais 150 vai dar os 800 e vai fechar o crafting skill aqui, tá?
Porque os outros, o básico aqui, né? O não artisan, ele vai de 100 em 100, certo? Ele vai de 100 em 100. Ou seja, com essa pote aqui de 300, eu só consigo até 400. Mas como o artisan é artesão mesmo, e eu vou usar o Healing Pot porque utiliza Quality Alchemy Kit, que custa menos do que eu usar o Artisan Alchemy Kit, que é bem mais caro, só que vai menos material, vai dois material, por exemplo. E no nesse daqui vai 30. Então como que eu vou fazer 150 vezes 30? Vai dar, sei lá, 1.500 Pilka Fiber, e eu tenho só 450. Então eu vou ter que intercalar aqui com Fine Pilkas Fiber, né, que é essa daqui, ó. Eu consigo 63, mas não, eu consigo só 30, porque tem que dividir por 2, vai duas dessa, né? Então aqui eu vou conseguir 31, porque eu tenho 63, aqui eu vou conseguir 31 pontos. 31 pontos mais aqui, 31 mais aqui vai 30, então eu vou conseguir fazer mais ou menos umas 100, 150, porque eu tenho que dividir 450 por 30, 450 divididos por 30, eu vou conseguir fazer 15. Nossa, 15 é muito pouco, cara. Caramba, eu vou conseguir fazer 15 pontos aqui, será? Mas é isso, eu vou ter que catar mais para upar a alquimia só com o Healing Potion, porque é o que vai menos aqui, ó, Pilka Fiber. Outro jeito de você descobrir como é que vai upar o Artisan no level 65. Então tá aí coisas que você vai fazer no level 65. Eu poderia ter resumido o vídeo assim. Você tem que upar teu crafting. Você vai fazer só a missão para conseguir dinheiro, né, para comprar o material ou coletar, que nem eu falei. Ou vocês coletam material matando os bichos na missão diária, ou vocês ficam fazendo DG até o cu fazer bico, que nem eu falei. Para juntar 46k de dinheiro, gente, vocês têm que juntar isso daqui, ó. 45, 46 mil. Sério, 46 mil de ouro divididos por 46, vocês vão ter que fazer 1.000 vezes. Ah, mas 1.000 vezes é rápido, Gudu. Eu faço 10 por dia. Em 10 dias eu completei um item comprando. Realmente, cara. Se você não quer coletar, eu acho que isso é viável, né? Porque você pode clicar aqui e ficar fazendo. Sei lá, aqui, ó. Encontrar grupo, por exemplo. Você pode fazer o Clean Rift Rare. Ou pegar as missões que mais dão dinheiro aqui, ou mais recompensa. No caso, são essas de 45. Tem uma de 54. Mas é que fazer o Kano Ball, você pode ficar fazendo PVP o dia inteiro, só que enjoa, galera. Infelizmente, enjoa. Isso daqui também é PVP, que é do Coliseu, então os maiores prêmios são sempre Coliseu. Aqui diz que é para teleportar, Find Group, Matching Stance. Então, ah, outra coisa, você no 65 você vai achar só pro 65, certo? Aqui, ó, tá escrito aqui, ó, Party, ó. Party, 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 party. Você pega aqui os que ganha mais, ó, que é esse daqui, né? Ganha mais, ganha 45 e dá um find group. É bem fácil, geralmente tem muita gente que fica fazendo isso o dia inteiro, então é bem bacana. Aqui tem as catacombs também, né? Você vai ganhar aqui 45. Eu geralmente faço essas que dão 45 de gold, vario entre uma e outra porque é mais rápido. E tá nisso, é só fazer DG e comprar material de alguém que esteja vendendo. Mas e quando comprar material, quem que vai comprar para as outras pessoas? Quem vai estar vendendo? Então vai chegar uma hora que vai acabar. Certo? Então, o negócio é, resumindo, é isso, é PVP, é fazer DG e construir itens para fazer mais PVP e deixar teu boneco forte. Então, o Tera acaba nisso. Mapa que eu dou como dica para coletar material, Ark Zumbra. Você coloca então, muito material e a cada plantinha que vem, que nem eu falei ali para vocês, a chance é de 5%, ou seja, você pode intercalar em fazer 1.000 ou você vai ter que coletar 1.000 plantas. Só que para coletar 1.000 plantas é muito mais rápido. Que nem eu falei, se você pega uma área, só que tem o limite de coletar planta é que você tem o Gatorade, que é essa porra aqui, ó. Então esses pontos são consumidos. E como que você faz I have what you crave. para pegar mais? Cara, você vem aqui no Was I trading hard to find? e ver se o pessoal tá vendendo aqui. Eu acho que eles não vendem, certo? Gator Fast and Scroll. Você pode comprar esses scroll aqui que aumenta o Gatorade. Eu não sei se o Gatorade é a taxa de coleta, né, que aumenta, ou é a chance de você coletar mais rápido, entendeu? Então aqui tem 40, aumentar 40%. O cara tá vendendo aqui a 100 de ouro 16, e tem um cara vendendo aqui é muito mais caro e tal. O cara tá vendendo a 6 de ouro 6. Então é tudo, o pessoal vive de fazer Gator Fast and Scroll,
que é um negócio, se eu não me engano, acho que de alquimia, que precisa também material para fazer, certo? Então, ou você usa para subir teu Gatorin, porque tem que subir mais rápido, provavelmente, como eu falei, eu não sei se o Gator Fest é isso, ou é para você coletar mais rápido os negócios, ou é para subir mais rápido. Eu acho que é para subir mais rápido, mas tá aí o resumão da obra. E desculpe se eu fiquei enrolando vocês durante 40 minutos, né? Mas eu tinha que explicar o que vocês vão fazer quando chegar no 65, que não é nada mais do que ficar fazendo DG, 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 PVP, PVP. Não tem mais isso. Então o jogo, a princípio, acaba aqui. Comparações, é muito melhor você ficar aqui. Você pode tentar fazer amigos, pode ir para os outros servidores pecalizar. Mas acho que é isso. Então, se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, né? Dê um like, favorito e compartilhe com o pessoal do seu Skype. Falar, ah, galera, a gente começou a jogar Terra agora. Não se preocupe, enquanto você não estiver no 65, não se preocupe, só se preocupe em coletar itens, coletar os minérios, planta, coletar tudo que seja do seu interesse, certo? Para você se achar aqui nessa cidade, você vai ter que ficar indo nos ícones. Geralmente, a alquimia aqui fica no bazar, tá? Bazaar, né? Se eu não me engano. Mas você indo umas 3, 4 vezes no mesmo lugar, mesmo se perdendo, eu achei assim, meio que me perdendo. Fui indo lugar por lugar e eu acabei achando porque eu tinha que fazer uma missão aqui, eu não lembro. Eu encontrei meio que na cagada aqui o lugar, né? Ou você vai pra Velika e whatever, né, cara? Então era isso. Então curta e compartilhe. Não esqueça de acessar também meu site, que é o GudoGamer, www.gudogamer.com.br, né? Que é o meu site aqui, que tem todos os. Você pode se inscrever, pode clicar para curtir. Também não se esqueçam de clicar pelo facebook.com/GudoGamer com dois X no final. Se você gostou, se dá um subscribe lá que eu posso vir a jogar que nem como o Terra acabou no 65, mas todo mundo diz que começa no 65, né? O jogo de verdade. Eu acho que eu finalizei o Terra Online. Então eu vou ver o que eu faço, se eu fico caçando itens, se eu aumento minha alquimia para descobrir como é que funciona, etc, etc, etc. Beleza, galera?